Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on Demand para você! Aqui é o Davidson Pinhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança... Não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Sua Bíblia no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 2, nós estamos voltando hoje à meditação desse capítulo que fala do derramamento do Espírito Santo, os efeitos desse derramamento, Atos capítulo 2. Nós leremos a partir do verso 5, que diz assim: Ora, estavam em Jerusalém judeus, homens piedosos, vindos de todas as nações, debaixo do céu. Quando, pois, se fez ouvir aquela voz, afluiu a multidão, que se possuiu de perplexidade, Porquanto cada um os ouvia falar na sua própria língua. Estavam, pois, atônitos e se admiravam, dizendo: Vede, não são, porventura, galileus todos esses que aí estão falando? E como os ouvimos falar, cada um em nossa própria língua materna? Somos partos, medos, elamitas, e naturais da Mesopotâmia, Judéia, Capadócia, Ponto e Ásia, da Frígia, da Panfilha, do Egito e das regiões da Líbia, nas imediações de Sirene, romanos que aqui residem, tanto judeus como prosélitos, cretenses e arábios, como os ouvimos falar em nossas próprias línguas, as grandezas de Deus, todos, atônitos e perplexos, interpelavam uns aos outros. O que quer dizer isto? Outros, porém, zombando, diziam, estão todos embriagados. Então se levantou Pedro com os onze e, erguendo a voz, advertiu-os, dizendo, varões, judeus e todos os habitantes de Jerusalém, tomai conhecimento disto e atentai nas minhas palavras. Estes homens não estão embriagados, como vim dispensando, sendo esta a terceira hora do dia. Mas o que ocorre? É o que foi dito por intermédio do profeta Joel, e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu espírito sobre toda a carne, vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão os vossos velhos, até sobre os meus servos e as minhas servas derramarei do meu espírito naqueles dias e profetizarão, e mostrarei prodígios em cima no céu e sinais embaixo na terra. Sangue, fogo e vapor de fumaça. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e glorioso dia do Senhor. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Varões israelitas, atendei às minhas palavras. Jesus, o nazareno, varão aprovado por Deus, diante de vós com milagres, prodígios e sinais, os quais o Deus realizou por intermédio dele entre vós, como vós mesmos sabeis, sendo este entregue pelo determinado designo e presciência de Deus, vós o matastes crucificando -o por mãos iníquas, a qual Deus, porém, ressuscitou, rompendo os grilhões da morte, porquanto não era possível. Não era possível que fosse ele retido por ela. Porque a respeito dele disse Davi: Diante de mim via sempre o Senhor, porque está assentado à minha direita, para que eu não seja abalado. Por isso se alegrou o meu coração e a minha língua exultou. Além disso, também a minha própria carne repousará em esperança, porque não deixará a minha alma na morte e nem permitirá que o teu santo veja a corrupção. Fizeste-me conhecer os caminhos da vida e encher me de alegria na tua presença. Irmãos, seja-me permitido dizer-vos claramente, a respeito do patriarca Davi, que ele morreu e foi sepultado e o seu túmulo permanece entre nós até hoje. Sendo, pois, profeta, e sabendo que Deus lhe havia jurado que um dos seus descendentes se assentaria no seu trono, prevendo isto referiu-se à ressurreição de Cristo, que nem foi deixado na morte, nem o seu corpo experimentou a corrupção. A este Jesus Deus ressuscitou dentre todos, e somos testemunhas. Exaltado, pois, a desta de Deus, tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que vedes e ouvis, porque Davi não subiu aos céus, mas ele mesmo declara: Disse o Senhor ao meu Senhor: Assenta-te à minha direita, até que eu tenha posto os teus inimigos por estrado de meus pés. Esteja absolutamente certa, pois toda a casa de Israel de que este Jesus que vós crucificaste, Deus o fez Senhor e Cristo. Deus abençoe a leitura e também a meditação da Sua palavra. O Espírito Santo foi derramado sobre. A comunidade dos discípulos, formada por 120 pessoas, entre homens e mulheres. E o efeito do derramamento do Espírito Santo, primeiramente, as línguas como de fogo que foram repartidas sobre a cabeça de cada um dos que estavam presentes. Eles saíram do cenáculo cheios do Espírito Santo, e havia em Jerusalém uma multidão que estava. Celebrando a festa de Pentecostes. Duas grandes festas estavam sendo promovidas. Uma, na verdade, já tinha sido promovida, que era a festa da Páscoa. E agora, a festa de Pentecostes. E como diz o texto, judeus de diversas partes do mundo iam para Jerusalém para poder celebrar essas festas. Havia uma grande peregrinação. Era comum que todos os anos, Judeus de todas as partes vinham, permaneciam em Jerusalém, e quando essas festas terminavam, eles retornavam para seus países, retornavam para os seus lares. Só que naquele ano, no ano 33, aconteceu algo extraordinário. No meio da festa, o Espírito Santo é derramado. E aí, os irmãos que estavam no lugar de oração, alegres e cheios do Espírito, eles deixam o cenáculo. E vão para a rua e começam a falar, começam a reagir à presença do Espírito Santo. E nessa reação da presença do Espírito Santo, a multidão presente, composta de judeus de tantas partes diferentes, cada um daqueles grupos estavam entendendo o que aqueles irmãos cheios do Espírito Santo estavam falando. Transportando para os dias de hoje, é como se houvesse judeus holandeses, judeus portugueses, judeus alemães, judeus italianos, judeus japoneses, e cada um desses grupos estava entendendo na sua língua o que aqueles 120 irmãos estavam proferindo. Ao mesmo tempo, era como uma transmissão, uma tradução simultânea que acontece inclusive das conferências da ONU. Você tem lá um brasileiro palestrando na ONU, e você tem um galês, você tem um escocês, você tem um chinês com seu fone, ouvindo o tradutor, o intérprete, traduzindo aquele discurso para que cada um dos ouvintes entenda o que está acontecendo. Foi exatamente esse fenômeno, um fenômeno de tradução simultânea. E a, re, a multidão, quando percebe que quem profere aquelas palavras são os são judeus galileus, e a Galileia era composta de judeus muito pobres, judeus muito simples, não eram letrados, não eram poliglotas, não eram bilingües que estavam falando. Era gente simples, pescadores, agricultores, gente que andou com Jesus durante três anos. E eles ficam, então, surpresos. Eles ficam, então, no texto, perplexos diante daquela cena. Entretanto, havia também quem estava duvidando, quem estava zombando, dizendo que aquilo que estava acontecendo eram porque estavam embriagados, o que sugere inclusive alguma reação física também, porque não faz sentido chamar de embriagados só por causa de uma um discurso que estava sendo compreendido. Justamente o contrário, bêbado não faz discurso conectado. Bêbado faz discurso Desconexo. Então não era por causa do que estava sendo dito, mas alguma reação visível, alguma reação física, alguma manifestação física estava acontecendo para que rejeitassem uma parte e dissesse: eles estão embriagados. É quando Pedro, então, cheio do espírito, vai se levantar no meio daquela multidão e vai explicar o que estava acontecendo. Naquela manhã, por volta das nove horas da manhã, Pedro, inclusive, dá o horário, e dá, inclusive, o argumento dizendo ali: não tem ninguém bêbado aqui, porque, inclusive, são nove horas da manhã. Não era uma prática do judeu beber cedo. A bebida, especialmente o vinho, que fazia parte das celebrações e de todas as refeições, era a partir das doze horas, a partir do almoço. Não havia hábito no judeu de beber tão cedo. Então, ele mostra o quão ilógica era aquela acusação que a multidão estava fazendo. Ele vai dizer que o que está ocorrendo é, na verdade, o cumprimento da profecia de Joel, quando o profeta, inspirado pelo Espírito, escreveu dizendo que haveria de chegar o tempo em que o Senhor iria derramar sobre toda a carne o Espírito Santo, e o que está acontecendo é o cumprimento dessa profecia. Pedro interpreta Joel dizendo que estamos nos últimos dias, estamos nos dias do Senhor, a profecia se cumpriu. Agora o Espírito Santo não é mais um visitante, agora ele faz morada permanente no meio do povo de Deus. Essa é, sem dúvida nenhuma, das passagens mais ricas que nós temos no Novo Testamento. A minha ideia, inclusive, é permanecer alguns domingos aqui, porque não dá para avançar tão rápido tal a riqueza do que a gente tem aqui. Para essa manhã, eu gostaria de destacar, primeiramente, alguns elementos que estão presentes e depois partir para as lições e aplicações. O que, que a gente consegue ressaltar aqui nessa passagem? Primeiro, a própria ideia da universalidade do evangelho, quando Lucas vai dizer que havia um judeus de todas as partes debaixo do céu. Presta bem atenção nesse termo, quando Lucas vai dizer que judeus de todas as partes debaixo do céu, ele não está pensando no índio tupi guarani que habitava no Brasil. Ele não está pensando aqui nos aborígenes australianos. Quando ele fala de todas as nações debaixo do céu, ele está falando de todas as nações organizadas naquela época, século I principalmente aquelas validadas pelo Império Romano. Então, é um grupo de nações, e não todos os países, todos os povos do mundo. Seria impossível. Né? Só se a gente tivesse um representante dos guaranis lá, um representante dos índios da tribo do Xingu. Não tem. É toda a nação organizada e validada pelo Império Romano. E eram várias nações, e elas são mencionadas... Aqui, pessoal do Ponto, da Ásia, da Capadócia, da Grécia, da região das Arábias, ele vai citar, ele vai alistar essas nações. Então, e essas nações representam o mundo é, erudito, o mundo culto, o mundo organizado da época. Então, há ali a ideia da mensagem universal do evangelho. Essa mensagem não era mais apenas como pensavam os judeus um privilégio da nação israelita. Os judeus sempre acreditou, acreditaram que o eva que a mensagem de Deus, o reino de Deus e principalmente que Elohim, que Iavé era para eles apenas. Chegou finalmente o tempo em que todo o mundo conhecerá o Deus criador dos céus e da terra. Não será mais um privilégio de rabinos não será mais um privilégio dos mestres da Torá, dos frequentadores do Templo de Salomão. Chegou o tempo em que todo mundo conhecerá o Senhor. E exatamente é isso que tem acontecido. O Evangelho chegou no Brasil, o Evangelho chegou na China, o Evangelho chegou no Japão, a mensagem tornou-se. Enquanto nós estamos aqui nessa manhã, existem agências especializadas, agências missionárias querendo inclusive traduzir a Bíblia para os idiomas das tribos indígenas. A mensagem do evangelho se universalizou. Segundo, o próprio Paulo, que vai se converter mais à frente, Paulo vai falar e vai estabelecer no seu ministério o critério de primeiramente o evangelho será pregado aos judeus, depois será pregado aos gentios. A multidão que está presente é uma multidão composta de judeus eles são os primeiros convertidos. Quando eles é, sinalizam positivamente, crendo, entregando a vida para Jesus e sendo batizados depois do sermão de Pedro, quem está ali são os judeus, os judeus que vão, portanto, compor a origem da igreja, a igreja primitiva. Depois, os gentios. Gentil é todo aquele que não é judeu, eles também irão se converter, mas primeiramente o Evangelho é pregado para os gentios. Temos também aqui a liderança de Pedro, que emerge diante daquela cena, há o primado de Pedro, que aliás é uma teologia católica, porque Pedro é sempre citado é, primeiramente quando os discípulos e os apóstolos serão alistados, e está ali Pedro explicando. O que está acontecendo? Cumprindo-se, inclusive, sobre ele a profecia do Senhor Jesus, dizendo que dar ei as chaves do reino dos céus. É Pedro quem explica o que está acontecendo, e os primeiros convertidos são frutos da pregação de Pedro. Já citei o cumprimento da profecia de Joel. Há uma reação popular: 3 mil homens adultos se convertem, então há um impacto daquela pregação. Que vai compor a igreja. Esse é o cenário, esses são os elementos que estão presentes nessa passagem. E o que, que essa passagem ensina para nós? Quais são as lições que nós tiramos em cima desse capítulo, capítulo 2 do livro de, de Atos dos Apóstolos? Primeiramente, eu quero destacar nessa manhã que surge ali, com o derramamento do Espírito Santo, com o fenômeno das línguas e a igreja primitiva que será composta. A partir daquela pregação, é uma igreja, primeiramente, para todos. É uma comunidade de fé que vai ser composta de jovens, de moços, de moças, de jovens e velhos. Observe o verso 17. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu espírito sobre toda a carne, vossos filhos. E vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Ou seja, o Espírito Santo não será mais visto como uma bênção de Deus que vinha sobre sacerdotes, que vinha sobre profetas, que vinha sobre reis, que vinha sobre líderes comissionados por Deus para uma missão específica. Não. O Espírito Santo foi derramado sobre toda a carne. Todas as pessoas agora que têm uma experiência com Jesus, elas terão agora a benção de terem a morada permanente do Espírito Santo. E não só terão a morada permanente, mas também receberão dons do Espírito Santo. Serão instrumentalizadas pelo Espírito de Deus. O Espírito não usará apenas um sanção da vida como usou no passado. Não estará apenas sobre Davi que foi rei. Não estará apenas sobre Moisés, sobre Arão, mas agora todos que fazem parte da comunidade da fé poderão e terão o Espírito Santo morando e concedendo dons e talentos para cada um. E é exatamente isso que acontece. Na igreja de Deus. Uma igreja saudável, uma igreja bíblica, uma igreja que tem agradado ao Senhor, uma igreja que tem é, sido visitada pelo Espírito de Deus, é uma igreja que tem, que é composta de crianças, de adolescentes, de jovens, de anciãos, de veteranos, de senhores. É uma igreja liderada por homens é uma igreja também liderada por mulheres, há mulheres na liderança. Porque no Antigo Testamento, numa sociedade patriarcal, a ideia era apenas que homens lideravam. E agora essa comunidade, ela é composta de filhos e filhas, de moços e moças, de jovens e veteranos. E a sociedade patriarcal de Israel Desprezava a juventude e valorizava apenas os anciãos, que é diferente da chave social hoje. A chave social mudou, lamentavelmente. Nós prestigiamos a juventude, valorizamos a juventude hoje, ela é glamourosa, ela aparece nos comerciais, gostamos do rosto da juventude, há canções que celebram a juventude. Eu lembro do Flávio Venturini, do 14 Bis, ele escreveu a belíssima canção que diz Nossa linda juventude, página de um livro bom. Forever young, que é a ideia de jovens para sempre. O tempo moderno celebra, exalta a juventude. No Antigo Testamento, os anciãos eram valorizados e os jovens eram alvo da desconfiança. Timóteo, servo do Senhor, enviado apostólico para a igreja de Éfeso, ele foi alvo da desconfiança quando assumiu o pastorado da igreja de Éfeso. Era considerado muito jovem. Um homem de 30 anos de idade, 30 anos de idade hoje, é considerado já, já tem que ter carreira, já tem que ter se formado, já tem que ter constituído família. Na sociedade antiga, 30 ainda era muito jovem. Tanto que Paulo escreve a carta para Timóteo, dizendo: Timóteo, ninguém despreze a tua mocidade. Porque a mocidade dele era alvo da desconfiança dos presbíteros da igreja de Éfeso. Quando vem o Espírito Santo e é derramado sobre a comunidade da fé, o que, que acontece? Agora o Senhor chama crianças, chama jovens, chama anciãos. Eles continuarão sendo valorizados, mas não apenas, agora os jovens também. E os jovens recebem o Espírito. E os jovens recebem o Espírito, e os jovens profetizam. E não só os filhos profetizam, mas as filhas profetizam também. As mulheres serão usadas pelo Espírito Santo também. Os jovens terão visões. E os velhos não serão descartados, diz o texto: os velhos, os veteranos, os maduros, os experientes, eles terão sonhos, jovens profetizando, jovens tendo visões, e os anciãos tendo sonhos, os meninos profetizando, e as meninas profetizando, Deus usando a todos, e não é isso que acontece hoje. Adolescentes não são usados pelo Senhor, adolescentes não pregam a palavra, adolescentes não ministram o louvor na casa do Senhor. Hoje à noite, celebração da ceia, os nossos adolescentes estarão exaltando o Senhor, vão exercer o ministério que receberam da parte de Deus. Eles pregam na segunda-feira, eles evangelizam na escola. Jovens têm experiências com Deus. O Espírito Santo não é mais um. um uma bênção derramada sobre alguns. Agora é uma bênção derramada sobre toda a igreja e todos aqueles que fazem parte da comunidade da fé. E como eu disse, uma igreja saudável é uma igreja que tem criança, crianças de colo, crianças mais velhas, adolescentes, jovens, cabeças brancas. Uma igreja desequilibrada é uma igreja onde só tem Veterano. E os jovens não entram. O contrário também é verdade. Uma igreja onde só tem jovem. Cadê os maduros? Onde estão os anciãos? Para nortear aquela comunidade jovem. Para orientar. Para aconselhar. Para admoestar. Onde estão? A igreja de Deus é composta por todas as faixas etárias. Porque o Espírito vem sobre todos. É uma bênção que o Senhor concedeu para os dias atuais. E esses que compõem servem ao Senhor com seus dons e com seus talentos, o Espírito Santo instrumentaliza a todos. Uma segunda lição que nós destacamos nessa passagem também é a pregação cristocêntrica de Pedro. Presta bem atenção nisso aqui. Há um fenômeno extraordinário. Línguas foram derramadas. Não é uma cena que você vê todo dia. Imagine você numa reunião de oração e, de repente, você vê do céu línguas de fogo. Já é uma cena meio estranha, né? Língua de fogo. Imagina você lá. Talvez alguns até corriam, né? De medo. Não é o que você vê. Língua como de fogo, descendo sobre a cabeça, e a reação daqueles que receberam essa bênção seria natural que Pedro, como pregador daquela manhã, se atentasse para este fenômeno em si e tentasse explicar o fenômeno. Em nenhum momento Pedro faz isso. Pedro ele ouve uma acusação de que a turma estava bêbada, ele se levanta e vai explicar. E quando ele explica, ele cita Joel, o profeta, dizendo que estava acontecendo o cumprimento da profecia, e em seguida ele apresenta o plano de salvação em Jesus, ele vai falar de Jesus de Nazaré. Pedro em nenhum momento fica falando do dom de línguas. Pedro em nenhum momento fica falando do fenômeno, Pedro ele diz o seguinte: olha, o que está acontecendo aqui é a profecia de Joel, ponto, não é embriaguez, não é outra coisa senão o cumprimento da profecia. Agora veja bem o que, que essa, esse fenômeno aponta. Ele aponta para os últimos dias, e nós sabemos que nos últimos dias o Messias de Deus, Jesus, foi enviado. Pedro evangeliza uma Comunidade de fé saudável, além de ser uma comunidade para todos, para todas as faixas, para meninos, para meninas, para homens e mulheres, jovens e anciãos, é também uma comunidade em que a pregação é cristocêntrica, em que Cristo é anunciado, em que Jesus é pregado. O que interessa numa comunidade de fé? Não é a vida do pregador, não é a vida do professor da escola dominical. Nós não temos que ter interesse na vida dessas pessoas. O que interessa é o Senhor Jesus. O que quem salva é Jesus. Quem entra na comunidade da fé, quem entra pelas portas da igreja, precisa ouvir uma mensagem que lhe faça sentido. Precisa ouvir a mensagem do evangelho, a mensagem do reino. E Pedro faz exatamente isso. Pedro anuncia Jesus. Pedro está interessado em apresentar o Senhor Jesus Cristo. Uma comunidade, portanto, saudável é uma comunidade que está em torno da pessoa do Filho de Deus. Porque é quem importa. Jesus é o único que transforma. Então nós não podemos perder tempo na pregação com piada. Não podemos perder tempo na pregação com anedotas, com histórias, com histórias do pregador. Eu lembro que uma vez eu fui numa igreja onde eu ouvi tudo, menos o evangelho. Eu fui para ouvir uma pregação e eu ouvi informações de tudo da igreja, mas eu não ouvi uma pregação naquela, naquela tarde, daquele dia em que eu fui em determinada igreja. O que importa... Quando a Bíblia é aberta, é a vida de Jesus, é quem é Jesus, o que eu preciso saber dele, como eu posso crescer diante do Senhor Jesus, é o que importa. E Pedro faz isso, deixando, portanto, uma âncora teológica norteadora para as igrejas que iriam surgir. Preguemos o Evangelho. Quem entra numa igreja, quem assenta em um dos nossos bancos, precisa ouvir o Evangelho. O homem pecador que ainda não teve uma experiência com Jesus, essa é a mensagem que ele precisa ouvir. Nós que somos servos do Senhor também precisamos aprender como crescer na presença do Senhor. A, a lição de escola dominical que importa é a lição que apresenta o Senhor. E a pregação que importa é a pregação que apresenta o Senhor. Pedro vai, portanto, deixar esse legado para nós. A pregação cristocêntrica é o que importa. Para terminar, aprendemos também nesse texto uma terceira e última lição: que o que gera convertidos é a pregação da palavra, porque o Espírito Santo foi derramado, as línguas apareceram, o poder do Espírito Santo foi manifesto, é um evento extraordinário, é um sinal, é um milagre. Não, não era um evento da ordem do dia, os céus se abriram sobre aquela comunidade de 120 discípulos? Algo do céu divino, como os irmãos pentecostais dizem, algo do reteté que aconteceu naquela, tarde, naquela manhã. Foi algo de Deus, mas perceba que nenhum convertido foi produzido por aquele sinal. Pedro precisou pregar a palavra e no término da pregação, a multidão que ouve o discurso, a multidão pergunta o que faremos, irmãos, diante do que Pedro acabou de pregar. Pedro responde a pergunta, creiam. Sejam batizados, recebam o dom do Espírito, recebam o dom da vida eterna. E diz o texto que três mil homens se entregaram e foram batizados. Milagre, sinal, não gera convertidos. A palavra de Deus é clara, Romanos 10, verso 17: a fé vem pelo ouvir e o ouvir a palavra de Deus. Israel viu a nação, tantos e tantos milagres, viu o mar se abrir, viu o Senhor enviar sinais do céu, viu a terra se abrir e consumir Coré, Dotã e Abirão, tantos e tantos milagres. E o coração do povo judeu não se quebrantou diante dos milagres, ao contrário, mesmo no deserto, sendo alvo das bênçãos de Deus árvores que eram jogadas em águas amargas e transformavam-se em águas doces, Deus minando água da pedra, Deus conduzindo a nação 40 anos no deserto, tantos livramentos e o povo com o coração endurecido. Milagre é uma bênção divina. Sinais são bênçãos divinas. Manifestação de dons é algo do Espírito Santo e é bem-vindo, e temos que buscar. Paulo vai dizer: buscai é, com zelo os melhores dons. Dons precisam ser buscados, mas o que faz uma igreja crescer não são os sinais, não são os milagres, mas é a pregação da palavra, porque é a palavra que gera fé no coração. É a palavra de Deus, o instrumento ordenado por Deus. De levar pecadores arrependidos aos pés de Cristo. Os sinais que os apóstolos fizeram, eles chancelavam a sua pregação. Conferiam autoridade, porque eles precisavam dessa autoridade. Mas o que levava o pecador arrependido aos pés de Jesus é a pregação da palavra. Ninguém vai se converter se não houver pregação da palavra. A pregação tem que acontecer porque é o meio ordenado por Deus. O Espírito Santo se encarrega de convencer o pecador, de derrubar as barreiras da incredulidade que foram erguidas no coração do pecador, enquanto o ministro está pregando, o Espírito Santo faz o seu trabalho de convencimento. Então, a pregação da palavra é o que gera conversões. Você quer ver a sua família convertida? Ore e pregue a palavra. Você quer ver o seu pai convertido, tendo uma experiência com Jesus, ministre a palavra ao seu pai. Palavra oral, palavra textual, manda uma mensagem, grava, um, meu irmão, tantos e tantos meios hoje nós temos de pregar a palavra. Você pode pregar a palavra para o seu pai, grava um áudio, grava um vídeo, coloca lá um vídeo, se arruma, fica lá bonito, lá na frente do vídeo, abre o texto do Evangelho, pai, eu estou mandando para o senhor, tenha um bom dia, tenha um excelente domingo. Três minutinhos, não precisa ser muito. O Espírito Santo faz o impossível. Tornar aqueles três minutos extremamente relevantes. Você pode hoje, a pessoa está enferma, está na UTI. Você não consegue ter acesso a ela. Você pode pregar por meio de uma videochamada. Você pode telefonar para ela. E a palavra de Deus vai chegar ao coração e vai produzir fé. Vai trazer a pessoa para a regeneração, para o novo nascimento. Louvor é uma bênção, mas o louvor não converte. Milagres não convertem ninguém. O que converte é a pregação da palavra. Portanto, preguemos a palavra a amigos, aos vizinhos, aos colegas de trabalho, ao melhor amigo. Porque é a palavra de Deus o instrumento para a conversão do pecador. Quando o Espírito Santo entra em cena, o coração se abre e o nome da pessoa é escrita no livro da vida. Preguemos, portanto, a palavra do Senhor a todo tempo e também fora de tempo. O texto de Atos é um estímulo para que nós. Busquemos o Espírito Santo é um estímulo para que sejamos cheios do Espírito e para que exerçamos o nosso ministério. Eu louvo a Deus porque quando eu olho para a Igreja de Literói eu vejo crianças de colo, eu vejo juniores, adolescentes, jovens, jovens senhores, senhores, todas as faixas representadas aqui e que a Igreja, a nossa Igreja, seja uma comunidade. Cheia do Espírito Santo, pregando a palavra e sendo uma comunidade cristocêntrica para a glória do nome do Senhor. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou David e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, Assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.